Pô, tá funcionando, hein?
bom. Da puta! Caralho, mano. O cara me distraiu, quase que peguei o outro cara de moto. Puta que pariu, mano. Até machuquei o pé. Caralho, viu? Puta merda. Machuquei. Thank you.
do radar. Caralho. Eu tô fodido.
com sinal cego que era na ciclovia. Puta que pariu. É muito filho da puta, hein? Caralho.
50.
acabando.